Oi meninas, tudo bem? Bom dia. Bom, vocês devem estar se perguntando o que eu estou fazendo aqui. Geralmente, quando eu estou no carro, é porque a gente está indo para uma ultrassonografia ou para alguma consulta e ele está animado hoje. Eu não estou muito. Bom, infelizmente, o primeiro mês de tentativa não deu certo, né? Eu fiquei de gravar um vídeo depois. Eu acabei de postar um vídeo para vocês, né? Da minha terceira consulta, né? Terceira ultrasseriada. Sendo que depois disso passou um tempo e eu demorei muito tempo para poder postar o próximo vídeo, né? E eu acabei postando esse porque deu um problema e eu não conseguia de jeito nenhum postar, então eu postei tudo atrasado. Enfim, na semana passada, quando faltava. Eu não sei, na verdade, quantos dias de ciclo do ciclo eu tenho. Mas pelo aplicativo que eu tenho, que é o meu calendário, eu coloquei como se eu tivesse um ciclo de 28 dias. Então, quando chegou no 28º dia, eu fiz o teste de gravidez e deu negativo. Mas mesmo assim, eu não sabia se realmente o teste ia ser negativo mesmo, porque segundo a minha médica, eu deveria esperar 35 dias e não 28. Mas eu, com a minha ansiedade, não aguentei e fiz o negativo. Beleza. Eu tava sentindo muitos sintomas, tipo, os meus seios muito doloridos mesmo. Tanto os seios, né? Quanto o bico dos seios, muito dolorido. Eu tava sentindo cólicas. Eu tava muito, assim, muito úmida, né? Um moco. Muito muco, né? Vindo, tá? E eu fiquei muito esperançosa de que seria dessa vez. E infelizmente, não foi. Mesmo assim, minha médica me disse que era para me esperar até o 35º dia. Se a menstruação não viesse até lá, ela me mandaria um pedido para me fazer um exame de sangue. Se o exame de sangue desse negativo, ela me daria uma prescrição para mim poder tomar a progesterona e fazer a menstruação descer. Bom, o 35º dia seria no domingo agora, mas hoje minha menstruação acabou de vir. E aí, o que acontece? A médica tinha falado pra mim que depois da progesterona eu deveria ligar, né? E marcar a primeira consulta. Outra novidade: nós vamos fazer a inseminação artificial esse mês. Não vamos fazer a indução com de ovulação, não. A gente vai fazer a inseminação artificial mesmo. Não é in vitro, tá? Deixando bem claro, é muito caro aqui. Eu até peguei as informações de quanto custa no Brasil e se a gente um dia precisar fazer, a gente infelizmente vai ter que fazer no Brasil. Se a gente puder, né? Porque todo mundo tem, a gente tem nosso trabalho, a gente também não vai poder ficar saindo do trabalho antes ou ficando de. Porque eu já tô mesmo perdendo horário no trabalho, de tanto fazer ultrassonografia e médico e vai aqui, vai ali, exame de sangue, caramba, muita coisa e não sei se a gente vai conseguir fazer, mas. A gente esse mês vai tentar fazer a inseminação artificial. E tá nas mãos de Deus, né? Porque assim, a gente tá fazendo a minha parte, agora falta Deus me abençoar. É ruim, é difícil, né? Pra você que tá tentando, eu sei como é que é, porque você tem toda aquela expectativa, toda a esperança, você faz de tudo e infelizmente não acontece. Eu fiquei bem mal, mas eu não queria gravar assim, com um dia que eu tava bem mal, porque assim, eu acho que tudo bem, a gente tem que ser transparente, né? Eu tenho que passar todas as experiências para vocês, mas eu também não quero ficar chorando no vídeo e tal, passando tristeza para vocês, sabe? Até porque quem me assiste sabe muito bem como é difícil, né, a gente se manter firme quando a gente tem os negativos, né? Mas enfim, nesse momento a gente tá indo agora pra primeira ultra, né? Porque eu tenho que fazer a ultra do primeiro ao terceiro dia, sendo que hoje é sexta, o consultório não funciona aos finais ou sábado. E aqui nos Estados Unidos também é feriado na segunda-feira, é o feriado de Labor Day. Então o consultório não abre. E aí eu liguei pra lá pra médica pra perguntar se ia abrir, né, se ia funcionar, e ela falou para mim que não funciona as segundas, ou seja, terça-feira seria já o 5º dia da menstruação ia passar, então teria que ser hoje. Então a gente tá indo tipo muito rapidinho lá para fazer a ultrassonografia e é isso. Vou tentar gravar, mas
a primeira ultrassonografia não tem muito assim, sabe, o que gravar, né? Porque ela não vai medir nada, ela só vai olhar como é que tá o útero mesmo, como é que estão as coisas. Mas eu não sei. E outra coisa, eu tô bem preocupada porque, segundo as ultrassonografias que eu já fiz, o mês passado eu ovulei no... In 1,000 feet, continue straight onto Maitland Boulevard. GPS, gente, liga não. Vocês estão acostumadas, né? Eu gravando no meu celular e o GPS no meu celular. Enfim, desculpa que eu tô de óculos. É porque tá muito claro e eu tô com um pouquinho de dor de cabeça. Então eu tô um pouquinho de medo, porque vocês sabem que... Continue on Maitland Boulevard for a half mile. You can stop it now. You don't need to tell them your whole life story. Be quiet. Então, eu tô um pouco assustada porque eu ovulei do lado esquerdo. In a quarter mile, slide right onto the ramp to West I-4 West. Tá difícil. Primeiro porque o bonito tá querendo falar aqui do lado e o GPS também não cala a boca. Bom, eu tô preocupada porque eu ovulei do lado esquerdo, né? Esse mês que passou de agosto, no último ciclo, e o meu lado direito é obstruído. Então, assim, eu não sei como é que vai ser, porque a gente vai... Como é que a gente vai fazer a... Como é que a gente vai fazer a inseminação artificial com eu ovulando do lado direito? Onto the ramp to West I-4 West. Comigo ovulando do lado direito, entendeu? Não sei como é que vai ser isso, mas enfim, vamos ver, né? Tá nas mãos de Deus. In a quarter mile, merge onto I-4 West. Um beijo, gente. Vou indo. Se eu conseguir gravar lá, bem. Se eu não conseguir, a gente se fala no próximo vídeo. Um beijo, gente. Tchau.